Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Bom, estamos aqui fazendo alguns trabalhos aqui na interna do Focus, preparando ele para poder gravar o vídeo e fazer uma sessão de fotos de encerramento desse projeto aqui, pessoal. Então, nós vamos dar algumas dicas de algumas coisas que nós vamos fazer na interna desse carro, beleza? Então, já se inscreve no canal, se você tiver algum comentário ao longo desse vídeo, deixe seu comentário que a gente responde, beleza? E vambora! Bom galera, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui, a gente comprou esse cheirinho aqui, ó, né, com a bandeirinha dos Estados Unidos, nada mais justo, né, Ford Focus, Ford Americana, vamos botar aí um cheirinho desse aqui pendurado no retrovisor do nosso carro aí, beleza? Um outro detalhe importante, pessoal, tá vendo esses quebra-sóis aqui? É um problema crônico do Focus, é isso aqui, ó. Ele desgasta, certo? Tem uma capinha protetora aqui que desgasta e o quebra-sol ele fica soltando. Aqui ele não fica soltando mais, por quê, pessoal? Porque a gente colocou uma capa de seringa aqui, ó. Um tubozinho transparente, tá vendo? Então ele agarra legalzinho aqui, ó. E não fica soltando mais e não fica feio, né? Muita gente coloca fita isolante, eu mesmo já coloquei fita isolante aqui, não prestava, não ficava bom. O tubuzinho transparente ficou ótimo, pessoal. E aqui ainda tá com as manchas de dedo aqui, né? De coisa de graxa e tal, que ainda vamos tirar, nós vamos limpar e vou mostrar pra vocês. Mas você que não sabe como é que faz isso aqui, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo do dia que a gente arrumou isso aqui. Beleza? Então é isso aí. Vamos pendurar aqui agora o nosso cheirinho. Tá aqui. Bom, pessoal, a gente vai dar uma limpada nesse painel aqui, certo? Eu vou botar um zoom aqui para ver se vocês conseguem ver mais ou menos a sujeira aqui, beleza? Bora focar aqui. Pronto, acho que agora vai dar para ver legal, né? E o que a gente vai usar aqui, pessoal? A gente vai usar um Veja. Aqui já tá diluído com água, tá, pessoal? Sei que muita gente vai me encher o saco. Ah, mas tem um APC, não sei o quê, PPP. Galera, eu uso Veja diluído com água. Claro que eu não uso concentrado. Há pelo menos uns 15 anos, tá? Nunca tive problema, limpa bem. Certo? Então a gente vai passar aqui o pincelzinho aqui, encher o tanto de... aqui? Caraca, mano! Podia arrancar isso aqui? Podia, mas... tô afim não. Vou passar o pincelzinho. Porque muita gente também não tem condição de arrancar os seus, então fica aí de referência para quem quer fazer a limpeza. O pincelzinho, pessoal, ele vai lá nos cantinhos. Beleza? E antes que alguém venha falar, ah, mas existe os APCs, não sei o que, existe, galera. Não tô falando que não é bom, que APC não presta, não, sim é bom. Eu tô falando que aqui nessa situação especificamente eu tô usando o Veja diluído com água, sem ser concentrado, e vai dar um bom resultado também. Beleza? Ah, vou usar só produto caseiro? Não, pessoal, vou usar uns produtos da Vonix aqui, muito legal, vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá? Então, ó, pincelzinho aí. Aí tá saindo toda a sujeira. E pior que eu já aspirei o carro, pessoal. Tivesse aspirado, eu aspirei o carro e... vai aspirar, aspirar de novo, a gente vai aspirar. Mas acho que não vai precisar, não. Pronto. Certo? Vou abrir a câmera aqui agora. Você vê que agora tá tudo limpinho, ó, pessoal. Tá vendo? Eu vou abrir a câmera agora que a gente vai passar um pano aqui no painel aqui. Ah, e o pano é de microfibra, tá, pessoal? Microfibra é vida, viu, pessoal? Por quê? Porque a microfibra, por mais suja que o pano tiver,
Cara, a sujeira sai rápido, viu? Você vai lavar no tanque, cara, ali, quase sabão mesmo, cara, a sujeira sai rapidinho. Se você usar um pano normal, cara, fica assim, você fica ali no tanque, encarde aquele trem lá e, irmão, é uma carniça, velho. Então, use pano de microfibra. Beleza, pessoal? Vou mostrar aqui, ó, que eu nem passei o pano ainda não. Vou passar o pano logo, fazer uma comparação com os dutos laterais aqui pra vocês verem a diferença. Beleza? Então aqui, ó, o paninho de microfibra. Certo? O vejinha diluído com água aqui, tá bem diluídozinho, tá concentrado, não é nada. E vamos passar aqui, vamos dar uma limpada aqui. Quando eu montei o carro, pessoal, eu dei uma limpada, mas, cara, nunca dá pra limpar tudo, sabe? Não fica 100% não, tá? É muita sujeira. Muita sujeira mesmo, o som aqui mesmo ficou imundo. Aí, pessoal, como é que ficou os nossos dutos de ar aqui, certo? Limpinho, pincelzinho, tá? Olha como é que tá isso aqui ainda. Olha como é que tá aqui, ó. Aqui é onde a mágica do pincel acontece, ó. Beleza? E nós vamos fazer todo esse painel aqui. Continua com a gente aí. Ah, e aonde é isso? Ah, o pincel não alcança. Aí é bacana que a gente vai fazer o quê? A gente vai usar uma escovinha, ó. Olha como é que ficou. Será que tá sujo? Muita gente vai falar assim, pô, Bruno, por que que tu não tira? Por que que você não tira o botão do lugar e tal, meu irmão? É um problema. Isso aqui, se você tirar e você der azar de pegar um jeito assim, meio torto, e você quebrar isso aqui, você vai ter um problema. Muito sério. Que acabamento do Fox, se quebrar, é caro, viu? Então a gente prefere limpar no lugar mesmo. Aí vai sair na sujeira. Não sair agora, sai na próxima. Aí. Olha lá. Bem melhor, né? Lembra como é que tava sujo ali? Ó, zerado. Só o volante ainda não troquei. O Carioca tá me enrolando. Brincadeira, pessoal. O Carioca realmente tá muito cheio de serviço. Mas provavelmente... nesse vídeo ainda eu vou fazer isso aqui, ó. Aí, volantezinho com cor agora, demorou, mas tá aí. Já postamos o vídeo, tá, pessoal? Da instalação do volante do, né, aqui do couro do volante. Beleza? E segue o vídeo. Aí, painel zeradinho. Limpamos nosso cheirinho aí. E agora a gente vai aplicar um produto aqui que eu quero mostrar pra vocês. Bom, galera, antes da gente aplicar os produtos nos painéis aqui, que vou mostrar pra vocês, e até no banco, a gente tá tirando algumas manchinhas aqui, ó, das borrachas aqui do teto, tá vendo? Isso aqui, pessoal, foi quando eu fui instalar. Tem um vídeo aí também na descrição também que eu vou deixar. À medida que eu for citando, eu vou falando aqui. Os vídeos eu vou falando o que vai ficar na descrição.
Por mais que a gente lave a mão, tudo, a gente deixa a mão higienizada, sempre tem uma coisa que fica com a mancha. Entendeu? Tem que estar uma manchadinha aqui, ó. E tá saindo, tá, pessoal? Deixar tudo limpo. Bom, galera, painel limpinho, certo? E agora a gente vai aplicar um produto da Vonix que eu achei bem bacana. Bom, galera, o produto desse aqui é o Restaurax, né, da linha Diamond da Vonix, e a gente vai aplicar esse produto no painel, tá? A gente vai usar uma buchinha. Então ele tem mais ou menos essa liga, é tipo um óleozinho, certo? A gente espalha aqui na bucha e vamos passar aqui. Aí, pessoal, esperar secar, vou tirar os excessos aqui e a gente vê se vai ficar realmente 100% bom, se vai ficar engordurado, se vai engordurar a mão e etc, tá? Você que assistiu o vídeo até aí, não sai do vídeo, a gente vai fazer um esquema aqui nos bancos com outro produto para vocês acompanharem aí. Aqui, pessoal, a gente vai passar um pano com o veja diluído, como eu falei no início, mas tudo vai ficar muito limpo, muito rápido, porque tudo isso aqui foi lavado fora do carro, tá, pessoal? Tem até vídeo que a gente gravou, certo? A gente vai reaplicar os produtos, só com a diferença que tá no lugar, né? E como a gente usou o carro, é normal sujar. Ele tem um aspecto brilhoso. Tem gente que não gosta, tá, pessoal? Eu particularmente não gosto muito também, tá? Então por isso que a gente vai passar aqui e vamos passar um pano para tirar esse excesso de brilho, tá? Porque a hidratação ela permanece. E se você tiver um pouco de paciência também, às vezes eu tenho, às vezes não, você deixando um dia pro outro, ele já fica mais... Ele fica um brilho mais, não muito cheguei, entendeu? Mas o produto é muito bom, tá, pessoal? O produto realmente hidrata. Eu sei porque essa porta aqui, ela foi aplicada antes. E eu não apliquei nas outras portas. Eu apliquei só nessa pra poder gravar o vídeo, pra demonstração do produto. Até pra saber se ia ficar bom ou não. O tempo que eu fiquei usando o carro, a diferença e a conservação do aspecto de limpo e tudo mais, durou muito mais que as outras portas. As outras portas, quando a gente limpa, ela fica limpinha. Quando ela tá ali, né, usando um APC ou até um veja diluído igual eu tô usando, ele fica com um aspecto de limpo ali na hora. Mas depois vem o sol, vem o dia a dia e fica o quê? Fica aquele aspecto de velho, né, ressecado, né? Aqui não. Aqui ele fica com um aspecto de limpo o tempo todo. Bom, galera, já aplicado aí, né, os produtos da Vonix aí, certo? O papelzinho que eu coloquei aqui em cima, então, né, aquele aspecto brilhoso, que eu particularmente não gosto muito, pessoal, ele vai saindo, tá? Isso aqui eu tô gravando já no outro dia aqui, tá?
Você pode tirar o excesso no mesmo dia, ou você pode esperar um dia pro outro, cara, que não fica aquele excesso, tá? Segundo que eu olhei no Instagram da Vonix, pessoal, você vê a porta, lembra que a porta tava bem brilhosa? Né? Então aquele aspecto brilhoso já saiu, certo? E tá um aspecto assim, né? Um aspecto bom, né? Não tá aquele foscozão, né? Tipo de ressecado, e nem tá brilhoso. Então o produto, ele realmente, ele hidrata, tá, pessoal? Segundo eu olhei no Instagram da Vonix, a durabilidade disso aqui é em torno de mais ou menos uns 6 meses, tá, pessoal? Tá? E o Restaurax. O Restaurax, ele também pode ser aplicado em borrachões externas do carro, tá? Ele é um produto que dá pra fazer tanto a interna como a externa. Beleza, pessoal? Então ficou muito bom aí. Vou mostrar pra vocês os bancos aqui agora. Bom, galera, aqui a gente está usando o hidrata couro, beleza? Isso depois que a gente fez a limpeza, né? A gente fez a nossa limpezinha aqui com o nosso APC doméstico aqui, que é um veja diluído, certo? O hidrata couro, pessoal, ele tem um aspecto menos brilhoso do que o próprio Restaurax, tá? Você vê que ele dá uma... ele tem um aspecto bacana. E, sim, muita gente gosta, né, daquele aspecto fosco, né? Ele não tem um aspecto muito brilhoso não, tá, pessoal? É um produto muito bacana. Aqui eu tô passando só mais uma mãozinha, pessoal. Eu já tinha passado ele antes, tá? Vou dar uma volta pra poder dar um talento desse lado aí. Bom, galera, a garagem aqui é meio apertada. Bom, galera, tá aqui o interior, como é que ficou, banco, painel, né, o banco do motorista tá com uma aguadinha que a gente tava sentado aqui, tá, pessoal, gravando agorinha, banco de trás, deixei a esponja aí bem em cima, mas tá legal, e é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado, e é nóis!